pessoal, estamos aqui no ginásio de esportes Miguel Acanes, onde está sendo realizada a abertura dos jogos do vôlei adaptado. Uma grande festa para Salto Grande e toda a região. Aqui vamos continuar sempre investindo bastante no esporte, nunca se investiu tanto em pouco tempo de mandato. Salto Grande e transformação, 20 anos em 4, vamos continuar trabalhando. Estamos aqui muito felizes, sou o presidente nacional da CBVA, jogos da Superliga Melhor Idade, a importância dessa retomada e Salto Grande sendo sede do Polo 4 do estadual da Confederação aqui no estado de São Paulo. Hoje aqui com várias categorias representadas, aproximadamente 300 atletas, fazendo aquela socialização. O voleibol adaptado é políticas públicas, é qualidade de vida, é expectativa de vida. Então nós estamos muito felizes de Salto Grande abrir as portas e nós estamos aqui realizando a volta dessa modalidade aqui na região, em Salto Grande.